Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, bastidores da mecânica 4x4. Tudo que envolve a revisão, manutenção e serviços do mundo 4x4 das caminhonetes a diesel que rodam por esse Brasil varonil, principalmente aqui no norte do Mato Grosso, em Sinop, onde nós estamos, pessoal. Beleza, turma? Então, eu só continuo a falar se você der o like no vídeo. Dá o like no vídeo, dá o like aí, se inscreva no canal. Vamos chegar a 2 mil inscritos até o final do ano, vamos? Eu estou preparando um vídeo especial para os 2 mil inscritos. Era para os 1000 inscritos, como já está com 1.800 inscritos, eu vou deixar para os 2 mil inscritos, beleza? E aquilo que eu falei para vocês, nos 10 mil inscritos, faremos uma live aqui na oficina. Com os nossos carros em volta assim, a gente no meio, vamos fazer uma live. Mas tem que ser 10 mil inscritos, hein, galera? Então vamos lá. Começando o BDM de hoje. Temos aqui o Golf, galera. Esse Golf é aquele Golf que você já conhece aí, do rapaz caprichoso. E esse, ele não está fazendo uma revisão pós-compra, pessoal, não. Ele está fazendo uma geral pós-compra. Por quê? Tiramos o para-choque aqui para fazer alguns reparos no para-choque dianteiro. O câmbio é que hoje de manhã eu cheguei atrasado na oficina. Tinha uns negócios para fazer no centro. E já tiraram e já estão colocando o câmbio de volta, pessoal. Porque trocou a embreagem do câmbio. Cadê a embreagem dele, Messias? Cadê ele? Aqui o suporte nosso da Raven para segurar o motor. E aqui vai trocar o amortecedor também, né, Messias? Aqui, como é que é? Aqui a embreagem, pessoal. Trocou o kit de embreagem dele. Tanto barulhinho, tá vendo? Esse barulhinho de lata. E como ele é um cara caprichoso, ele mandou tirar esse barulho aí. Tranquilo? Aqui a Hilux que vai receber aquele câmbio que a gente acabou de desmontar ali. Vocês viram aí o vídeo de desmontagem do câmbio, não é mesmo? Então, é a Hilux que acabou, que vai receber esse câmbio, galera. A gente vai tirar a penca daquele câmbio que estava com a carcaça quebrada para colocar nessa carcaça que está boa, porque o conjunto de engrenagem desse câmbio aqui está com problema. E pelo que a gente viu ali, como vocês acompanharam a desmontagem do câmbio aí, ele ficou sem óleo, correto? Olha a quantidade de sujeira, de pedaço de ferro aí dentro. Muito bem. É que vocês não podem sentir no vídeo, mas o cheiro de queimar também tá bem forte. O garfo tá fundido, ó. Tá vendo aqui? Garfo fundido, engrenagens com marca de trabalho, temperatura elevada. Ou seja, esse conjunto será trocado por este conjunto aqui. Beleza, galera? É isso aí. Aqui nós temos um SW4. Nós temos um SW4 sumindo água do radiador, pessoal. Aí o que a gente está fazendo? Colocou aqui a nossa ferramenta de teste de sistema de arrefecimento. Dois bar ali no ponteiro. Estamos acompanhando, ver se ele vai abaixar, se tem algum ponto de vazamento nessa caminhonete, nesse sistema de arrefecimento aqui. Também vamos levantar agora e aproveitar para dar uma geral nela. Fazer aquela revisão padrão já, uma revisão brutinha, não é brutal não. Então SW4, ó, SW4, pessoal, branquinho, roda preta, dá uma olhada. Deixa eu vir de lá pra cá, por causa da iluminação. Olha que caminhonete top. Roda preta, estribo preto. Ela é preta e branca. E o cara é palmeirense aí. Tem nada a ver com o time não, tá? É isso aí, turma. BDM no ar, vamos continuar. Falou!
galera, aqui na SW4 descobrimos o vazamento de água na emenda do reservatório ou do vaso de expansão. Tá vendo a emenda aqui, ó? A emenda na peça. Veja como é que ela tá úmida. Tá vendo? Já foi limpo. A gente acabou de passar uma estopa ali. Colocamos pressão. Olha a emenda aí, ó. Tá vendo que tem bem na emenda aí uma umidade. Essa cinturinha mais alta aqui, ó. Bem aqui assim, ó. Uma água aqui. Tem mais uma água aqui, ó. Tem outra água desse lado ali, ó. E foi seco agora, pessoal. Então o problema da água aqui da SW4. Vazamento no vaso de expansão. Vamos trocar ele agora. Aí, pessoal, estamos aqui montando o câmbio agora. Aquele retentor, né, que eu falei pra vocês, estava com defeito aqui na capa seca. Vai ser colocado. A gente foi lá na Toyota e pegou dois retentores originais. Dois retentores originais, tá vendo aqui? Uma embalagem de um aqui, Toyota, e a embalagem do outro, ambos Toyota. E esses aqui é os que estavam aí. Não vou nem mostrar a marca para não falar nada, para não falar que eu tô queimando o produto dos outros. Muito bem, pessoal, esses retentores foram trocados já. Esse câmbio foi mexido em algum lugar na vida dele. Colocaram esses retentores. E o câmbio, ele estragou, ele fundiu. Aquele óleo que vocês viram no vídeo aqui, no vídeo da desmontagem do câmbio, ele escorreu todo por causa do retentor ruim. Veja só, uma peça de 100 reais cada uma e estragou um câmbio. Olha que coisa, por quê? Não sei se foi por causa do preço, eu não sei quem optou por isso. Colocou um retentor de marca duvidosa, não vou falar qual marca é, até que eu não vou, né, porque eu não posso. E esse retentor, o óleo saiu fora dele e estragou o câmbio. Tá aqui o câmbio fundido aqui, como já mostrei, escapando a quinta e roncando marcha por causa de um retentor. Agora a gente está montando ele com os retentores originais, pessoal. Beleza? Deixa isso aí para lá. Então fica a dica, galera. Na hora, peça de qualidade é de suma importância, pessoal, para um serviço de qualidade. Olha o retentor, o silicone que a gente usa. Me perguntaram aí já nos comentários: que retentor vocês usam? Eu falei esse cada Dico. Muito bom. Muito bom. Beleza, galera? Então é isso aí. Aí, turma, encerrando o expediente hoje, já deixamos uma revisão amarrada para amanhã. Troca de óleo e checar a bateria. O menino chinês já testou a bateria com o multímetro aqui e já condenou ela. Se bem que é a original bateria, já tá com um ano e pouco. Bateria só dura um ano e pouco mesmo, né? Aqui vai trocar. Esse cliente aqui, ó, interessante essa história aqui desse carro. Por quê? Esse cliente viajou, ele de sorriso. Aí ele aproveitou que ia viajar, trouxe aqui e deixou o carro pra fazer essa revisão, checar a bateria e fez parte de freio, enfim, uma revisão básica. E aí a gente levou ele no aeroporto aqui em Sinop. Ele vai chegar, a gente faz o serviço amanhã, porque sábado é feriado, né? Domingo, 11 horas da manhã, o voo dele baixa aqui. Aí nós vamos lá e buscar ele no domingo, pessoal. É, aqui é assim. Fazendo serviço de táxi também para os nossos clientes. É. Beleza, né? Ah, mais uma coisa. Esse aqui, eu não vou falar o nome dele, mas uma hora eu vou captar um depoimento dele. Ele é cliente meu, sabe desde quando, gente? Desde a Orion Veículos. Quando eu estava na Orion,
eu fazer revisão dos carros dele. Eu vim pra cá, ele já morava em Sorriso, né? Sorriso é 80 km de Sinop, mais perto de Cuiabá do que Sinop. E eu já fazia serviço pra ele. Montei a oficina aqui, ele ficou trazendo os carros aqui. Ele faz na concessionária a parte da garantia, troca de óleo, carimbo manual e tudo, mas faz de serviço é comigo aqui. Ou seja, é meu cliente há mais de 20 anos que eu tenho. Eu tenho 17 anos aqui em Sinop, vou para 18 ano que vem, mais 4 anos de Toyota, então mais de 20 anos se a gente fazer o conta certinho, vai dar uns 20 anos sim. Beleza, turma? Então é isso aí, esse carro aí, revisão, uma revisão básica, bateria vai ser trocada, aqui aquela Hilux está fazendo a troca do câmbio, revisão brutal, trocou o radiador, tirou o radiador fora, vai ser trocado o radiador. O suporte da correia motriz, tá vendo? Tá pegando só a metade da correia aqui, ó, pegando só a metade da correia. Vai fazer higienização, já fiz de manhã, pessoal, mexemos em semi-eixo, em bieleta, fizemos uma revolução do carro. Aqui o Golf tá pronto, já tá saindo aí, o Alex já vai sair com ele. A sala de justiça já é suja por natureza, né? Nós estamos fazendo uma reforma, pessoal. Vai abrir uma porta aqui, ó. Para ter acesso dos dois lados agora no lavador de peça. Daqui a pouco tá pronto. O Audi tá esperando a bomba d'água. O Golf. Tá aí. Tá terminando o serviço. O Audi, como vocês estão. Ah, mais uma coisa. Tiramos o farol fora. Aproveitamos o. Vai ficar um período fora. O farol tava com problema. Ontem tiramos fora o farol para fazer uma geral nele. E aqui eu acho que tá todo mundo querendo saber da revitalização. Então vamos levantar aqui para vocês verem, para que vocês possam ver o talento que está sendo feito na suspensão. Aqui, turma, os parafusos de bandeja já foram pintados certinho. Pronto para instalar. Aqui esse defletor já recebeu o tratamento. O diferencial traseiro vocês viram que chegou. As porcas do diferencial foram pintadas. Olha aí. As porcas do diferencial foram pintadas. Nós trocamos o retentor e os rolamentos do diferencial. Grampos pintados. A parte de conexão de freio aqui também pintada. Corrente da máquina de step pintada. As porcas do molê do jumeiro pintadas. Opa, agora aqui. Suporte do escapamento também. A válvula equalizadora de pressão do freio também pintado. Aqui é detalhe no suporte do da esse suporte aqui é o que comanda a válvula de pressão. Então, tem uma arte ligando os dois. De acordo com a altura do carro, de acordo com a altura, quanto mais carga tem no carro, essa arte a levanta, né, e libera mais pressão do fluido de freio lá daquela válvula para as rodas traseiras. Então ela comanda a carga do pedal de freio para a roda traseira. No capricho, né, pessoal? No capricho. Esse carro tá, nós estamos fazendo uma qualidade acima do normal. Beleza, turma? Então é isso aí. O BDM foi bem recheado hoje. Mas antes de encerrarmos, eu vou mandar aquele abraço. O primeiro aquele abraço vai para o Natanael. É inscrito nosso antigo, já conhece o nosso serviço. Deixa eu me afastar um pouco do rádio ali, por causa tem uma música ali fora. Vamos ficar aqui. Pois é, o Natanael, pessoal, ele já é cliente. Ele é cliente. É inscrito nosso antigo, sempre participa. Ele fez um comentário no vídeo anterior, o vídeo da altura da Hilux. Esse vídeo aqui, ó. Como corrigir a altura da Hilux, da suspensão? Pois bem, ele falou que é preciso. Que a bucha do amortecedor esteja boa,
Abus vendo pelo amortecedor. Sim, pessoal, é verdade. Então, eu acho que vale uma dica agora. Para você regular o tubo da suspensão de um carro, a suspensão tem que estar com todos os seus componentes em perfeito estado, beleza, pessoal? Amortecedor, pivô, bucha de bandeja, bucha de amortecedor, tudo tem que estar em perfeito estado. Molas, tudo certinho, bonitinho, porque às vezes a diferença de altura pode ser defeito em um componente como esse. Tranquilo? Então, suspensão está inteira, não tem nada errado. E tem uma diferença de altura, no caso da Hilux específico, a solução é aquela que eu mostrei no vídeo. Beleza? E eu vou mandar agora aquele abraço lá pro Goiás. É, o Goiás Velho tá participando aí do nosso canal. Vou mandar pro Giancarlo, pessoal. Ele é da Automecânica. É o quê? Bom, pessoal, como vocês sabem, interrupção na gravação, sinal de ligação recebida. É porque final do expediente, chega cliente, fica ligando, não deu pra desligar, botar no modo avião. Coloquei rapidinho aqui pra nós fazer esse final. Então, pessoal, aquele abraço vai pro Jean Carlos, lá do Goiás, da Automecânica Jean, Iporá, Goiás, pessoal. Outro que eu quero mandar aquele abraço é pro Elson, lá de Caiapônia, no Goiás, da mecânica Stock Car. Foi isso que eu entendi, Joel, Elson, é isso? O nome da sua cidade é Caiapônia, o nome da mecânica é Stock Car, é isso? Então, beleza, pessoal. Então, pra vocês dois, já se inscreveram? Tenho certeza, né? Se inscreveu, se inscreva. Manda o pessoal da oficina aí, todo mundo se inscrever aí. Vai lá, se inscreve no canal, dá essa moral pra gente. Ativa o sininho, dá o like no vídeo, beleza? E pra todos vocês, pessoal, sabadão é feriado. Vai ter expediente, mas tem alguns vídeos que eu tô gravando pra gente mandar. Beleza, turma? Então, pra todos vocês, aquele abraço!